Sim, amigo, amigo, tudo. E hoje aqui também eu vou trazer mais um vídeo de frente que vai vir aqui pro canal. E galera, nessa segunda, como é enviando, eu vou trazer isso aqui pra vocês. E assim, eu vou falar a verdade, pessoal. Essa semana, a semana de hoje, então, tem que cuidar muito, assim, tem matérias que você tá perdido também. Matemática, uma delas, por exemplo. Matemática, uma delas, por exemplo. Isso aqui, ó. Eu não me refiro de cabras, essas coisas assim, eu me refiro de raios de x elevado a 3, de 1000, igual a 3 ímpetos, né? Aí você tem que aproveitar aqui. Aí você tem que saber qual que é o valor dessas mudanças. Essa fase do Shadow é muito mais doida do que a última fase do Sonic. Então vamos começar aqui então, né, galera? Acabei de acordar também. Tô perturbando minha família acordar pra tomar café da manhã. Tô gravando isso aqui agora também. Quero saber Deus que horas eles vão acordar. Eita. Boa. Então vambora, né? Aí depois vocês vão falar. Ah, mas cadê a dublagem também de Sonic Adventure 2 lá no Sonic? Então, pessoal, é que eu não deu tempo de fazer essa dublagem aí, de tanta coisa que eu tinha que fazer também, pessoal. E tava um pouquinho corrido pra mim também. Sei que vocês gostam de dublagem de tal, né? Tem gente que gosta, tem gente que é muito... Ah, ó. E fazer certo essa bodega. Eu tô falando muito baixo aqui porque vai que começa a acordar meus pais e minha irmã. Para com isso, chefe. Você faz de propósito ou o quê? Nossa senhora, se eu não conseguir passar essa fase, eu vou ter que dar save. Beleza. Sobe. Subir tudo isso aqui pra tentar lá o upgrade. Vou pegar o upgrade. Essa parte aqui tem que tomar muito, muito, mas muito cuidado.
Mano, essa última fase do Shadow também canta, velho. Eu pensei que era só. Eu pensei que era só o White Jungle, né? Porque o cara fica. Oh yeah, mas as fases do Knuckles são as únicas que também mais cantam, né? Também fasezinha de. Fase de caça tesouro com hip hop também, velho. Sendo que uma das fases que eu. Sendo que uma das fases que eu mais gosto é da skate. Da Zed Skate, porque toca um rock muito bom e começa lá rolling around like a piratão. Eu adoro mais essa música do que as outras. Vamos aí pra quem curte também as outras fases que cantam também, porque tipo, a do Tails não canta. As outras fases do Sonic não cantam. Deixa eu pegar o checkpoint, saco. Ó. O Home Attack, ele fica muito vibrada no bicho. Vocês prestaram atenção? Ó. Lá do pão da SEGA, que ela é que facilitar o Home Attack pra dar uma mirada também. Isso que elas fizeram no Sonic Unleashed. Ah, é, o Shadow não tem aquele upgrade. Fiquei com a bolinha. Oxi, vocês viram? Tá, beleza. Vidinha. Não tem aqui, não tem mais nada. Foi lá no Discord também, pessoal. E o cara falou que se eu apertar o botão B aqui no jogo, vai facilitar mais o Rail aqui. Acabando já. Ô, meu pai do céu. Calma. Na frente de um bicho, né? Vou tirar um ranking nessa fase, eu tenho até certeza. D. Maybe I didn't try hard enough. É melhor do que um ranking E também, né?
Vamos lá. Você nunca me cansa de me surpreender, Ouriço Azul. Eu achei que você estivesse naquela cápsula que ia te explodir no espaço. É como dizem, eu sou duro na queda. Então tem muito mais do que você apenas. Você pode se parecer comigo. Quem é você, afinal? É o que você tá vendo. Eu sou um cara que ama aventuras. Eu sou Sonic, o Ouriço. Eu estou vendo, mas você sabe, eu não posso te deixar vivo. Seus dias tão amados de aventuras vão chegar ao fim. Meu nobre, meu nobre, meu nobre. Você fala, tá falado, né, foi? Eu fiz. Errei de novo, Skinder. Boa. Está completo. Meu plano vai estar tudo sobre o mundo. Agora vamos começar a glória para o Império Eggman.
Assim conseguimos desbloquear o última parte aqui do Story Select. Lado leste. Mas assim, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, dá o like e já inscrevam no canal. Ative as notificações no sininho para vocês não perderem nada do que vai acontecer nos próximos vídeos. Compartilhe esse vídeo com seus amigos no WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, outros sites e aplicativos também. Me siga no Discord do meu canal, que vai estar na descrição do vídeo. Também no segundo canal, se vocês gostam de mais essas coisas, vão lá. É, também no Insta e também no outro canal que eu tô fazendo comunidade com os outros youtubers. Viu, pessoal? Eu vou ficando por aqui e até mais.